Aqui é a mistura do The Sims. Estamos de volta com o The Sims 4 com a série da Viúva Negra. E no episódio anterior, nós matamos o Mark Livick, ele que causou todos esses problemas na Meg, né? Então foi como se eu tivesse fechado um ciclo, né? Na vida de Meg, ela matando ele, ela se sente livre, leve e solta. Se você não assistiu o episódio passado, assista, porque tava legal. Então, meus amores, nesse episódio, vocês viram, a Meg tá usando a roupa de luto, né? Claro, ela tem que fingir luto e tals. Ela ficou um pouco triste mesmo ele sendo um inimigo, porque eu briguei com ele e tals, né? Mas eu coloquei. Mas mesmo assim, ela tem que usar uma roupa de luto, né? Essa roupa que ela sempre usou, só que eu coloquei a coroinha, né? E tirei os óculos, então acho que combinou super a mais, né? E no episódio passado eu perguntei pra vocês se valeria a pena eu comprar a expansão, não, o pacote de jogo assombroso, coleção de objetos, eu não sei. Coleção de objetos eu acho que não, porque não veio praticamente nada, né? Mas, gente, já que eu sei, né? Porque eu comprei, tá? Eu já comprei tudo certinho, porque eu queria dar a última festa de Maggie, né? Não vamos acabar a Viúva Negra nesse episódio. Esse episódio vai ser uma festa em comemoração a todas as mortes que ela fez. E eu vou tentar também terminar de pegar as caveiras, espero que eu consiga. Já são 6 horas aqui no jogo, eu tava cuidando das necessidades deles. E eu já mudei a aparência, tá? Já mudei a roupa da Vicky, do Steve e do meu netinho, né? Que eu esqueci o nome dele, é Noah, não é? Isso! E já mudei a roupa do Noah, tá? Então eu vou deixar o vídeo passando aí pra vocês. Vocês assistam, que eu gravei, né? Vocês amam quando eu mostro, quando eu tô trocando a roupa e tal. Então eu vou deixar passando pra vocês e nós já voltamos! Take your time, Benny said go, baby.
Deles. E agora eu já vou marcar pra fazer a festa, né? Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Eu consegui pegar mais uma caveirinha que foi o Kevin. E vocês me disseram que se eu for no parque, em lote comunitário, é um lugar mais fácil de eu conseguir pegar as caveiras. E eu tenho que ter um pouco de amizade, senão eles vão me negar a caveira. Então eu vou ver se eu consigo fazer amizade com o pessoal hoje. Vou convidar o pessoal pra festa. Já vamos marcar para fazer a festa, Maggie. Cadê? Planejar um evento social. Tá alto, peraí. Tá alto pra mim. Peraí, vai abaixar mais um pouco. Bem, não. Uchima golarga slonkin. Mas. Vai, Makapoi. Tem que baixar bastante, né, gente? Senão fica mais alto que minha voz. Mesmo editando. Então, festa assombrosa. Se você comprou o pacote de objetos, vai vir essa opção de festa assombrosa. Gente, eu fiz um lote comunitário só para essa festa, tá? Então tá com decoraçõezinhas de festa de Halloween mesmo. Então, essa será a festa de Halloween de Maggie. Então nós vamos lá, vou marcar aqui, festa assombrosa. O anfitrião vai ser a Maggie, é claro. Já coloquei a roupa que ela vai usar. Aí aqui eu vou convidar o Steve, a Vicky, o meu netinho, né? Esse cara. O Luke, que não pode faltar agora. Ele tem que ficar participando mais ainda das festas que a Maggie está viúva. Quando ela não esteve, né, gente? Vou convidar todo mundo aqui até completar o número de gente. E já deu certo. Vamos aceitar, vamos contratar o provedor. Não vou contratar ela porque eu não tô afim de perder tempo hoje, né? Com gente desafeta, então eu vou convidar essa moça aqui. E o mixólogo, claro que eu preciso. Vai ser esse Roberto Ribeiro, apesar que eu podia contratar aqui, mas eu quero contratar ele. E cadê? Eu coloquei como bar, né? Como vocês sabem, bar é mais fácil de aparecer aqui. Aqui, gente, por fora ficou, né, bem meia boca, mas é por dentro que interessa, então já vamos aceitar. Pronto, meus amores, já chegamos aqui no local da festa, eu vou dar um pause pra mostrar como ficou, tá? Tudo bonitinho pra vocês, essa é uma festa de Halloween, festa fantasia, né, mas o pessoal se veste mais, de um jeito mais sério. Olha o meu netinho como tá, que coisa fofa!
Você ficou muito fofo assim. Você tá vestido de carteiro? O que que tem? Acho que ele não entendeu o espírito da coisa, né? O que que tem a ver carteiro? Olha, gente, eu mudei o cabelo dele, só que na roupa de dormir eu não vi que ele tava com o cabelo grande ainda. Mas eu gostei muito de como ele ficou. E a Vicky, depois eu mostro a roupa dela, tá? Ela tá de empregada. O look tá do quê? De universitário, eu acho? Olha, gente, que coisa fofa isso. Ela dando um beijão no rosto do Luke. A Maggie tá de fada, que não combina nada com ela, por isso que eu coloquei uma roupa de bruxa, então depois eu vou mostrar pra vocês. Então deixa eu mostrar logo o lugar. Então, gente, é este lugar aqui, tá? Ele não tá nada agradável do lado de fora. É um, né? Não parece com nada, ficou feio. Mas dentro que tá legal, entendeu? Dentro que tá decoração. Dentro que precisava tá muito bonito, muito legal, muito com cara de. É festa assombrada, né? De Halloween. Então eu fiz uma pequena decoração, fiz tudo em off, né? Senão ia demorar muito aqui com vocês. Então ficou assim, aqui tem a parte dos sofás. E todo bar precisa ter uma TV. Então eu coloquei essa pequenininha aqui. Aí tem esse pote que eu já testei para você pegar guloseimas, gente. Só que eu aumentei o tamanho dele, eu acho que umas 4 vezes pra ficar desse tamanho. Ficou enorme. Aqui todos os fantasminhas, eu coloquei esse negócio de dardo, né? Daí o pessoal pode jogar e tals. Aqui eu fiz como se fosse um cemitério, uma simulação de cemitério. Mas essas daqui são luzinhas, tá? Daí eu fiz uma cerquinha e tals, coloquei aqui. Essas aranhas também. Eu era pra colocar teia aqui, só que eu esqueci. Esperta, né? Aí aqui. Aí aqui eu coloquei algumas mesas, porque o pessoal vai comer. Aqui tem a cozinha, né? Que não pode faltar. Tem provedor, ele precisa de uma cozinha para fazer as comidas e tal. Aí ficou assim, tudo preto, né? Pra ficar ligado ao Halloween. E aqui tem o bar. Não sei se eu consigo contratar mais uma pessoa. Acho que não. Eu não consigo, olha. Já um mixólogo contratada neste lote, mas não tem problema. Então ficou assim a parte do bar. São dois bares enormes. Aí aqui, claro que não pode faltar a cabine de DJ, né? E a pista de dança, porque eu quero que todo mundo arrase aqui na pista, principalmente a Meg, né? E esse daqui, gente, ele veio com o Dia dos Mortos, tá? Que é esse de você ficar pegando a caveirinha e tal. Aí veio tipo isso, não sei o que é. É um mural? É como se fosse um mural de flores do Dia dos Mortos. Então eu coloquei aqui porque tem super a ver, né? Aí tem esse negócio que é um cemiterinho, eu aumentei o tamanho dele também, coloquei aqui. Esse ursinho que é pra criança também. Não sei se veio, eu acho que veio. Não. Esse daqui veio com o Dia das Bruxas mesmo, que eu comprei, né? O assombroso. E aqui essa mesa decorativa com as cabeças de abóbora. Aqui eu coloquei também as estações de você fazer abóbora, né? Que você decora e tals. E aqui tem o banheiro, né? Porque todo mundo fica apertado aqui no jogo, vocês sabem. Esse aqui é o banheiro feminino, eu coloquei a porta do lado errado. Mas é feminino e masculino, são idênticos, tá? Não fiz um melhor do que o outro, não. São iguais. Então, meus amores, ficou assim a parte de dentro, que é o principal da festa, né? Deixa eu mudar a roupa da anfitriã, que é a Meg. Ela está de fada, mas de fada ela não tem nada, né? Mudar fantasia. Olha, eu posso mudar por aqui. Mas o dela eu coloquei em trajes mesmo. Trocar de roupa. Ó. Vai, Meg, troca de roupa. Eu vou colocar pro Steve trocar de roupa, gente. Ele não vai ficar como carteiro, né? Não tem nada a ver. Ó, Darth Vader. Vader. Aqui, ó. Esse cara já tá, então eu não quero. Tem Darth Maul, não sei como que fala isso aqui. Tem contrabandista, carteiro, Boba Fett, não sei o que que é. Astronauta, entregador de pizza, diarista. Sobrevivente dos zumbis. Ele vai ser sobrevivente dos zumbis. Vai, troca de roupa. Ah, poxa vida, é isso? Cara, ele só ficou todo rasgado, como se fosse um colegial, um cara do colegial. Peraí, vamos mudar a fantasia de novo. Pirata, patrulheiro espacial, Luke Skywalker, Hoplita de Esparta. Vamos ver o Hoplita de Esparta. Cadê? É, pode ser o Hoplita de Esparta. Acho que pode. Vamos. Agora vamos mudar a Vicky, que eu não gostei nada dessa fantasia. Aí, ela secura? Como que é isso?
Gente, que legal! Mas só que parece uma festa fantasia comum, né? Então vamos colocar uma roupa mais bruxa da floresta, vamos ver como que é. Ainda mais que ela é maligna, né? Isso! Ah, não. Tá igual da Maggie. Talvez então, ser uma bruxa da noite, deixa eu ver. Cadê? Isso. Ela já trocou de roupa? Essa é a bruxa da noite? Ah, tá. A roupa é escura. Nossa, grande diferença. Diarista, contrabandista, bruxa dos aracnídeos. Vamos ver. Troca de roupa logo, tem que começar a festa. Cadê a roupa? Ser de Deus, cadê? É só, não, só muda a cor. Demais, né, isso? Fada da floresta, fada das águas. Ela vai ser líder de torcida, deixa eu ver. Na verdade, eu vou colocar como fada, tá? Fada da floresta, pronto. Senão eu vou ficar a noite inteira mudando a roupa dela. Olha a roupa da Maggie. Gente, essa roupa já veio, tá? Com o pacote de jogo. O chapéu também. O brinco eu tenho já aqui baixado. E o colar também, tá? Pra quem quer saber aí o look de Maggie. Olha aqui o cara! É, gente, isso aqui tá muito Star Wars, né? Que é isso? Ai, pessoal, precisa esculpir duas abóboras. Pera aí, deixa eu contratar o DJ, né? Vou contratar o das manchetes. Contratar funcionário, porque vocês disseram que é o melhor, né? Que o cara vem com máscara, ou a mulher, né? Vem com máscara e tal. Deixa eu ver o que mais. Efeitos especiais. Eu vou colocar somente fumaça. Por que não pode ter fumaça e lasers? Eu gosto de fumaça, gente, aqui no jogo. Fica legal. Com cara de belezonha. Deixa eu ligar também essas luzes. Este cômodo. E aí, tá ligado? Você não se mexe? Ah, devia ser aquele negócio que se mexe. Porque no The Sims 3, que é muito legal, gente. Deixa eu ver se aqui eu consigo mudar a cor, definir cor e intensidade. Ligar todas as luzes. Já tá ligado. Vamos mudar a cor de cada um. Vou deixar colorido. Todas as luzes. Esta luz. Vou deixar rosa. Roxo. Roxo ali. Vou deixar rosa aqui, ó. Definir cor e intensidade. Essa luz, rosa. Aí, ó. O cara das manchetes já chegou. Deixa eu definir o volume. Definir o volume pra ser no baixo. Sempre fica no médio, né, gente? Vocês já perceberam? Definir o volume já está no baixo. Pronto, Maggie. Maggie, vamos esculpir uma abóbora? Olha, o cara esculpiu e deixou aqui. É, a carinha da abóbora é torta mesmo? Deve ser, né? Abóbora vesga branca, gente. Que bonitinha. Caramba, clássico, ó. Ai, dá pra fazer mais abobrinha vesga, olha. Esculpir a abóbora vesga, ó. Ai, tem a laranja, né? Primeiro eu vou fazer uma clássica. Esculpir abóbora clássica. Clássica é laranja, né, Joãs? Quando você pensa em clássica, é abóbora laranja. Então vamos fazer uma assim. E eu consigo fazer de gato, é isso? Olha, carinha de gato! Que legal! Então vamos fazer, Maggie. Alguns, nem todos falaram que gostaram da expansão, né? Mas a maioria disse que gostou e que valeu a pena ter comprado e tal. Então eu falei, não, por que não, né? Eu posso usar e também eu vou fazer a festa pra Maggie, vai ser muito legal. E é isso que eu estou fazendo, né, meus amores? Cadê o look? Cadê o look delícia? Cadê você? Cadê? Tá no banheiro? Não tá? O que você tá fazendo aqui? É banheiro feminino, Luke. O Luke e a criança, o meu neto. Vem pra cá. Vem pra cá, netinho. Sai daí. É banheiro feminino, você sabia? O Luke tá ali, gente. Que loucura, e agora? Será que se eu chamar ele vem? Não é pra você ficar bugado aí dentro do banheiro, pessoa amada de Deus. Vamos chamar seu pai. Chama seu pai que ele tá no banheiro feminino, acredita? Vem aqui, pai. Luke, ela tá te chamando, você não tá ouvindo? Gente, o que que eu faço com uma pessoa dessa? E agora, como que a Meg vai ficar com ele? Vou deixar
na abóbora aqui. E vamos ver o look de Vicky, gente. Ela ficou linda. Da floresta mesmo, tudo no visual verde, clean e tal. O que mais que eu preciso fazer? Pedir guloseima de festa. Realizar interações sociais travessas. Ah, isso é o que ela mais sabe fazer, né? Vamos fazer a apresentação amigável, senão a pessoa não vai gostar de mim. Vai, filha. Faz a apresentação amigável pra moça. Ah, outra... O que aconteceu pra tocar essa musiquinha? Coisa louca. Vai, fala com a moça, filha. Deixa eu ver se tem mais alguém com caveira de açúcar aí que eu posso pedir. Não preciso discutir a fantasia ainda. Essa daqui é a entregadora de pizza, gente. Deu pra perceber, né? Dá pra pedir uma abóbora esculpida, pedir o guloseima, iludir a fantasia. Ela não tem mais uma cabeça de abóbora. Cabeça de abóbora. É, caveira de açúcar, gente. Eu tô ficando louca. Acho que ninguém mais tem. Depois, se der tempo ainda nesse episódio, nós vamos no parque procurar mais. Gente, o Luke deve estar aqui ainda. Olha isso. O pessoal entra no banheiro, fica ali. Olha o que eu vou fazer. Eu vou ter que usar o testing pra tirar o meu netinho dali. Às vezes ele tá bugando o Luke e o Luke ele e vice-versa. Então vamos usar o testing. Chips. True. Enter. Agora eu vou teletransportar ele pra cá, gente. É uma necessidade porque ele ficou bugado lá, tadinho. Ele tá com vontade de ir no banheiro. Vem pra cá. Vem nesse banheiro aqui. Vamos ver se eu consigo teletransportar, né, gente? Vai! Eu não vou ficar o tempo todo olhando aqui no banheiro, hein? Teletransporta logo, menino. Gente do céu. Pronto, já teletransportei ele. Agora deixa eu colocar pra você chamar o Luke. Chama o Luke pra ele sair daí do banheiro. Chama o seu sogro. A porta aqui tá aberta, gente. Não sei, eles estão gostando de ficar no banheiro. Vamos voltar aqui, que ela precisa falar com travessura com alguém. Com você agora. Deixa eu ver, travessura. Mentir sobre carreira. Cadê a outra moça lá do chapéu? Ela mudou a fantasia, gente. Tava toda de preto. Ou eu tava louca? Eu vou brincar com um choque de mão. O que mais que eu tenho que fazer? Três interações sociais travessas. Agora eu vou pedir guloseima. Vamos, Meg, vem aqui. Vamos pedir guloseimas. Que aqui nesse pote enorme de carinho de abóbora. Será que eu consigo guardar essa abobrinha? Acender vela, vou colocar no inventário, né, gente? Tem tudo a ver com o Meg. Da Meg é aquele de cara de mal, né? Que tem aqui, ó. Esse aqui. Combina muito com a Meg. O que aconteceu, gente? Meg, eu não vi. Ah, não, já vai acabar a festa, você tá de zoeira. Clique no botão pra terminar o evento social mais cedo. Vem pegar a guloseima de novo, Meg. Gente, alguém tem que dançar. Deixa eu colocar o Luke pra dançar. O Luke não, o Steve. Exibir passos, não, dançar. Dança normal, não sei se vai contar como ele dançando. Acho que vai, né? Dança, cara, você é lento. Olha, gente, o tamanho da mão que aparece. Que loucura. Pegar guloseima de novo. A gente tem que conseguir, Maggie. Até agora não deu certo. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Passos seguros. E aí, conquista. Alienígenas entre nós. Mas cadê o alienígena? Gente, eu preciso pedir guloseimas de festa. Ah, tá. Eu tenho que pedir pra alguém pegar pra mim. Esperta essa Meg, né? Descubra 10 alienígenas disfarçados. É o que mais tem, né? Tá na cara. Eles nem usam disfarce nada, gente. Isso é uma loucura. Pedir guloseima de festa. Corre, Meg, que o tempo tá... Ah, não! Foi medalha de bronze, gente. Mas foi a minha primeira festa fantasia, né? Festa de Halloween. Gostei bastante. Gostei dela. E cadê o Luke? Deve estar no banheiro ainda. Olha essa pessoa bugada, gente. O que eu faço com isso?
Não deu tempo de pedir as guloseimas, vem Maggie, vamos fazer um xixi como uma campeã. Gente, eu vou continuar aqui por enquanto, porque, né, é um bar, daqui a pouco vai encher, vai chegar mais pessoas e tals. Não como uma festa de Halloween, né, mas como um bar normal. Igual a igreja que eu coloquei como bar também. Porque você tem que colocar o lote como. Ah, esqueci de pintar essa parede. Ai, gente, essas coisas acontecem, né? Então, o que eu tava falando? Quando você vai dar festa de casamento ou qualquer outra festa, são alguns tipos de lotes que aparecem. Se você colocar lote genérico pro lote que você quis criar pro seu sim, não vai dar certo, gente. O lote genérico não vai aparecer para uma das escolhas ali. Então, os lotes que aparecem são parque, bar, boate e a sua casa. E casa de outras pessoas. Então você tem que colocar um desses aí como se fosse o um lote. Igual esse aqui eu tive que colocar. Eu tive não, eu coloquei como bar porque eu achei mais legal de colocar como bar. Ai, deixa eu pedir essa moça de novo, gente. Lembra que eu pedi pra ela a graça? Ai, eu consigo pedir outra? Não! Mentira! Vou ficar observando todo mundo que passa por aqui. Vem pedir caveira de açúcar, Meg. Espero que ela não me dê nenhuma repetida, né? Corre, Meg, corre. Vamos pedir a caveira de açúcar pra ela. Olá, moça, tudo bem? Acho que você já me Não me conhece, blá. né? Só quero uma caveira de açúcar. Ela me deu! Que milagre! Ah, Deu maninha. quantas? Ah, não, ela deu uma repetida. Vale. Poxa vida! Poxa! Caramba, poxa! Cadê? Tem mais gente aqui? Vamos ver se o pessoal tem caveira de açúcar. Só falta ela ter caveira de açúcar, né, gente? Aí não tá certo. Que bom que ela não tem, senão eu não ia conseguir pedir. Ela é tretada com a Maggie, então não dá. Vem aqui, deixa eu ver se o Luke tem caveira de açúcar. Ele tá bugado aqui, né, gente? Ele tá bugado no banheiro, faz o quê? Deixa eu descobrir que Silvia Franco é uma alienígena. O que é Silvia Franco? Deixa eu ver. Ah, aqui ó, gente, tá na cara que ela é alienígena, né? Só tá de cabelo. Cabelo e roupa diferente. Ela é bonitinha, olha. Alienígena bonitinha, só que eu não vou deixar o Steve dar em cima dela, né? Porque vocês já sabem qual será o futuro da pessoa se ele der em cima dela, né? Perguntar data de nascimento. Como assim, gente? Veio junto com o assombroso ou. Não sei, eu não lembro de ter atualizado o jogo. Mas eu consigo perguntar a data de nascimento para as pessoas. Que interessante, eu vou perguntar para ver o que ela me fala. Ah, poxa, agora sumiu. Devia ter perguntado aquela hora, né? Esperteza, Isabelle, muita esperteza. Aqui, apareceu. Perguntar para você então. Não, vou perguntar para aquela moça mesmo, porque eu fiquei curiosa, cadê? Cadê você, moça? Gente, cadê o cara da baladinha? Vou contratar alguém, contratar funcionário. Vai ser um DJ profissional, que é mais barato, que vai sair do bolso de bag, né? Então, vai ser um DJ mais baratinho possível, sem simoleon, já é bastante, né? Não é que já é bastante? É uma loucura essas coisas. Manetinho tá aqui ainda. Olha, com a cabecinha de abóbora. Vem aqui, vamos esculpir uma. Será que ele consegue? Consegue, mas só a abóbora vesga. Que é muito fofa, vai ser a laranja. Vamos lá, vamos esculpir uma abóbora. Gente, será que a Maggie consegue dar um beijo no Luke lá dentro? Dentro do banheiro? Gente, tá querendo dar soluço. Ele tá bugado. Eu vou ter que trocar a porta. Ah, não, tá errado. Deixa eu tirar a porta aqui. Eu vou trocar, vou colocar a porta de mulher. De homem. Porque senão ele não vai conseguir sair, gente. Vê se pode o que essa pessoa faz. Que loucura. Vou deixar assim só pra ele sair. Depois eu troco, coloco no lugar e tal. Aí, esperteza. Esse é esperto aí. Nossa, abaixou bastante a amizade deles, o amor. Vamos acender essa chama, Maggie. Deixa eu colocar um arbustinho aqui, né? Né? Porque faz falta. Deixa eu colocar aqui essa porta no lugar.
Colocar um arbustinho aqui, ó, bem nesse cantinho. Ninguém vai ver nada, nem vocês, nem ninguém vai ver, entendeu? Então, por isso que eu vou colocar um arbusto aqui, ó. Pronta. Arbusto, não. Arbusto do amor. Agora sim. Cadê ele? Olá! Vai, Meg, fala com ele aqui, pô, sensual, ser instigante, essas coisas, né? Porque eu preciso me dar bem com ele de novo. Porque, pelo que tudo indica, né? Pelo que tudo indica, ele vai ser o marido de Meg. Ele vai ficar com ela e vai viver feliz para sempre, até quando a Meg quiser, né? Quem manda aqui é ela, entendeu? Se ela não quiser, ah, tô de saco cheio, vai, mata e já acabou, entendeu? Porque a Maggie é o seguinte, ela é doidona. Ei, Maggie, vem falar com ele, ele vai embora. Poxa vida, cara, que você quer? Ela queria fazer um oba-oba com você na moita. Gente, não deu certo, ele já foi embora. Que horas são? 4 horas da manhã. Apesar que eu acho, o DJ chegou tarde, hein? Eu quero meu dinheiro de volta. Não vai devolver? Até parece que ele vai devolver, né, gente? Até minha filha foi embora, tudo. Não. Eles estão aqui no banheiro. Cadê a Vicky? A Vicky tá no banheiro masculino. Gente, eu tinha que colocar exatamente essa porta aqui, porque o pessoal entra no banheiro errado. Mesmo sendo masculino, ela entra ali e fica bugado. Não, tô apertando errado. Ai, o que que eu faço com essas pessoas espertas? Tem que dar um play pra ela sair. Apesar que era só eu teletransportar ela, né? Ela não era uma pessoa, um NPC. Verdade, só que eu esqueci, né? Que tem esse detalhe. Sai daí, Vicky. Ah, ela já saiu. Gente, o que que é isso? Você teletransportou mesmo? Cadê você? Que loucura! Não, fica aqui mesmo. Então, meus amores, eu acho que eu já vou levar a Meg pra casa, né? A Vicky não tá muito bem, não tá ficando muito bem. Eu não sei se eu peço a abóbora só de noite, gente. Eu tô nessa dúvida. Porque de manhã você clica nas pessoas e não aparece nada de pedir abóbora, essas coisas. Mas quando tá de noite aparece. Então eu estou com essa pequena dúvida aí. Pequena duvidazinha. Deixa eu colocar a porta no lugar, né? Pra ficar bonitinho, tudo arrumadinho. Esse aqui. E essa porta aqui. Pronto, agora eu vou levar a Maggie pra casa. A Maggie tá ficando com sono, né? Ela já está com sono. Precisa comer alguma coisa. E depois eu volto com vocês, tá, meus amores? Vamos pra casa, Maggie. Vamos pra casa. Já curtiu bastante. Vamos pra casa. Então eu já volto com vocês, tá, amores? É rapidinho. Voltamos, meus amores. Já estou aqui na praça e eu trouxe algumas pessoas que estavam com a cara pintada, né? De Dia dos Mortos, né? Aquela maquiagem e tal. Então eu trouxe algumas pessoas pra ver. Ó, esse aqui eu já consigo pedir caveira de açúcar. Eu tenho muita amizade com você? Não, quase nada. Pera aí. Então vamos alegrar o seu dia. Deixa eu ver o que mais. Discutir últimos jogos, não, que vocês já me disseram que não é muito bom. Vamos conhecer. Que mais? Que mais? Que mais? Pedir para observar nuvens? Não. Perguntar sobre carreira. Ser legal com as pessoas. Daí elas vão me dar a caveirinha de açúcar discutindo interesses. Deixa eu ver se você tem. Esse aqui já não tem, eu trouxe ele, mas ele não tava com a cara pintada. Você tava com a cara pintada, cadê a caveira? E você? Ela já me deu duas caveiras, gente. Lembra dela? É a Graça Sá. É, a mesma. Já me deu duas caveiras. Vou dar play aqui. Vamos pedir caveirinha pra essa senhora, pra essa idosinha. Espero que ela me dê, né, gente? Espero que seja caveira diferente. Eu tenho. Faltam quatro caveiras de açúcar pra colocar naquela. É como se fosse uma estantezinha, gente, que a moça já me deu, a Jasmine Holiday. Cadê o pessoal? Tá ali ainda. Olha, outra moça! Tem que conversar com você. Você não tava lá. Você vai me dar caveira? Ó, pedir caveira de açúcar. Então vamos fazer uma apresentação amigável para ela também. Porque eu preciso pedir a caveira. Pera aí, moça. Não vai embora. Não se vá. Volte aqui. Ei, pessoa. Vai lá, Maggie. Corre, corre. Fala com ela, fala com ela.
Volta aqui, deixa eu te fazer uma apresentação amigável. Deixa eu ver se você tem caveira também. Ele não. Quando a pessoa tem, gente, geralmente está com a cara pintada. E você, ET? Ninguém sabe que é ET, né? Porque ela tá disfarçada, gente. Ninguém sabe. Deixa eu colocar aqui, discutir teoria das cores. Elogio sincero. Gostei do seu vestido de caveirinha. Coisa fofa. Perguntar. Aqui você também deve ter. Você também tem. Ó, apresentação amigável. Vem aqui, vamos assuntar, né? Já vão ser duas aqui. Espero que não seja repetida. E cada caveirinha tem um nome, gente. Muito legal. Isso, fala com ela. Fala tudo. Ah, criança, você também tem. Mentira que você tem caveirinha de açúcar. Ele também tem. Então vem aqui, vamos assuntar também. Entre aqui na nossa conversa. Peraí, moça. Peraí. Peraí. Não, não vai embora. Não vai embora. Tem que te pedir a caveira de açúcar. Tem que pedir pra você também. Voltei aqui. Gente, eles vão embora. Não pode ir embora. Não pode, não pode, não pode, não pode, não pode. Volta aqui. Esse cara aqui, ele é muito folgado. Para aí, que eu quero te falar oi. Gente, peraí. Vou pausar aqui e vou colocar pra pedir caveira de açúcar também, porque só assim que ele vai parar, eu acho. Ou não. Nada para ele, gente. Ele está desenfreado. Oi, criança, me dá uma caveira de açúcar. Bombo Jongi? Ih. Nossa, que agressivo! É, realmente eu tenho que pedir e tal, tem que fazer amizadinha. Só que demora, né, gente? E ela não é sua inimiga. Você nunca viu? Vamos conversar então. O ruim é que você tem que conversar, né, com a pessoa. Pega uma amizade pra ela te dar caveira de açúcar. Eu tô ficando rouca e olha o NPC do Mark Livick, gente. O jogo tá querendo me dar uma trollada, né? Ah, te peguei. Ele não morreu, mas ele morreu, tá? Deixa eu pedir caveira de açúcar de novo. Menino, volta aqui. Menino, isso. Me dá uma caveira. Não, ele não vai te dar. Bobo. Vou brigar com criança, gente. Que é isso? Elogio sincero. Eu não tô a fim de conversar. Deixa eu te dar um abraço, então. Fingir, né? Contar a história envolvente. Depois eu vou pedir uma caveira de açúcar de novo. Moço, moço, não. Não se vá. Você tinha voltado? É o mesmo, gente, daquela hora? Acho que é. Não. É o mesmo? Não é o mesmo! Agora eu não sei. Agora eu fiquei na dúvida. Pronto. A Maggie só tá sendo boazinha com você porque ela tá com interesse, entendeu? Você não conhece a Maggie, né? Poxa vida, eu tenho que pegar essa caveira. É difícil. Essa criança tá mão de vaca. E se não for outra, eu vou brigar com ela, hein? Se não for uma caveira diferente, eu vou brigar. Se me der uma caveira igual, eu brigo, gente. Mardada, né? Mardada é ele. Não quis me dar caveira logo aí ver se é uma igual, gente. Aí não dá. Alegrar o dia, vai ter treta com a criança. Menino, o vídeo tá ficando grande, eu quero a caveira. Deixa eu ver se tem mais gente passando por aqui. Ninguém mais com a cara de caveira de açúcar. Falta quatro. Ah, poxa vida! Que criança difícil, gente. O que que eu faço com isso? Que mais? Deixa eu ver. Sim, eu também vou te contar piada. Piada TikTok. Fazer uma imitação. E por que eu não consigo? Meg já recebeu a caveira de açúcar de Rafael recentemente. Que mentira! O jogo tá me trollando! Não, não quero ir! O jogo me trollou, gente! Rafael não me deu nada! Seu menino nojento! Menino. Ah, mas que mentira! Repreender, repreende ele. Você disse que me deu uma caveira, mas você não me deu caveira. Volta aqui, deixa eu te repreender. Você não vai embora. Você não vai embora enquanto eu não te repreender, criança. Você não me deu caveira nenhuma. Não sei de onde você tirou isso. Tá ficando doidão? Tá, tá ficando doidão, gente. Que é isso? Repreende ele. Seu cara de lhama, você não me deu nenhuma caveira.
Agora eu vou ter que esperar o pessoal passar aqui, gente. Fazer o quê? Deixa eu ver se você tem. Pedir caveira de açúcar. Acho que vai ser igual. Vou pedir caveira de açúcar, tô nem aí. Você tem? Ela não tem. Poxa! E a Jasmine Holiday tá ali brisando. Deixa eu ver, tem mais gente aqui espalhada pelo parque, né? O pessoal que eu trouxe pra cá. Fiz um casamento de Meg aqui. Não sei se vocês lembram. Deixa eu ver. Não tem mais ninguém, gente. Agora eu vou ter que ficar olhando na rua pra ver se vai passar as pessoas. Deixa eu ver aqui dele. Eu já tá falando que eu já peguei, mas eu não recebi nenhuma caveira, gente. O jogo me trollou. Me passou a perna. Rafael, não quero falar mais com você. Sai daqui. Sai daqui, menino. Olha, uma caveira diferente. Eu peguei o Joel, gente. O Joel. Peraí, deixa eu ver se você tem, moça. Eu não sou sua inimiga, cara. Você tá ficando é doido. E você? Também não tem. Poxa, o que você quer que eu faça? Deixa eu fazer uma apresentação amigável, pelo menos. Menino, vai embora. Você não tem nada que fazer aqui. Vai, fala com ele, Maggie. Apresentação amigável. Por que ela podia estar em cima, né? Só pra pegar a caveira. Gente, esqueci do poder de sedução de Maggie. Como pode? Elogiar a aparência. Não, não vou elogiar a aparência, não. Vamos tentar pegar assim, na paz. Fazer piada sobre moda. O que você tá querendo, cara? O que você tá brigando aí com a Maggie? Ele é louco, gente. Mas pelo menos me deu uma caveira legal. Uma caveira diferente. E você, moça, será que você tem? Ei! Ela tem! É a mesma daquela hora, ó. Só que ela tá sem a maquiagem, mas é a mesma. É a mesma! Deixa eu falar com você! Alegradinha, vem aqui, moça! Deixa eu conversar com tu! Cadê o que mais? Conhecer. Gente, tá difícil pra pegar essas caveiras. Né? Essa pessoa não quer me dar mais uma caveira. Falta mais três. Vamos ver se eu consigo dele e dela. Espero que sim, né, gente? Eu preciso dessa caveirinha. Alegrar o dia. Phyllis Max, sou eu. Olá, moça, tudo bem? Como vai? Deixa eu ver você. Também não tem. Pedir para entrar no cosplay. Quem tá no cosplay? Ah, tá. Pedir para ela entrar nesse. Né? Entendi. Deixa eu ver o que mais. Lisonjear. Você, eu vou elogiar o traje. Opa! Deixa eu ver. Discutir interesse. Ele não vai querer me dar caveira ainda, gente. Eu vou ter que ficar aqui um tempão. Um tempão pedindo. Conhecer de novo. Deixa eu falar com você, moça, lisonjear. Eu vou pedir pra passar um tempo, daí eles ficam um pouco mais de tempo aqui. Deixa eu ver se aparece a opção pra ele também. Pedir para observar as estrelas, não. Vamos perguntar sobre o dia. Conversar sobre o clube. Ela já vai ficar até um pouco mais tempo, hein? Podia perguntar a data de nascimento, gente. Esqueci que parece ali, mas eu não cliquei e aí já foi. E você, tem? Não, ela não tem caveira. Então tá, vamos continuar aqui com os dois porque eu preciso pegar uma caveira deles. Ah, o moral já encheu. Perguntar sobre carreira, deixa eu ver o que mais ligar a dia. Deixa eu ver você, moço. Também não tem. Todo mundo fantasiado. O pessoal vai ficar saindo assim de casa, gente. Só por causa assombroso agora? Sério mesmo? Vamos ver se eles me dão caveira de açúcar. Né? Conversei um pouquinho, mas né? Ah, ela é legal. Vou dar uma caveira pra ela. Espero que eles pensem desse jeito. Eu ia falar, nossa, gente, tá amanhecendo. Mas não, é 11 horas ainda da noite. Então. Ah, caramba, ele não quis me dar. Não sou sua inimiga, cara. Deixa eu contar uma história dramática. Conta história dramática aí pra ele. E aí, ela deu, gente. Ela deu a caveirinha, sério. Mentira. Deu? Ah, não, mas ela deu uma igual. Ah, poxa vida. O que que vocês vão observar a estrela, gente? Que loucura. Vamos falar com ele aqui. Perguntar sobre carreira. Eu sei que você tá com esse traje, mas você não é astronauta nada. Você é mentiroso. Deixa eu ver o que mais. Compartilhar fotos. Eu tô perguntando sobre carreira o tempo todo, gente. Começar rumor, não. A Meg tá querendo ter interação nada boa com ele. Conversar sobre culinária.
Casfornão. Fazer piada paqueradora. Vou fazer uma piada paqueradora, né, gente? Uma piadinha com fundezinha de verdade, que é mentira, né? Só pra pegar a cabeça, tá? Então é mentira. Alegmente, gente. Ela mente muito. Deixa eu ver. O que mais? Você não gostou? Cara, você é louco, né? Fingir levar tapa. Vamos ver se isso funciona. O que é isso que... Nossa! E ela deu risada, pedido de desculpa suave. Cara, você merecia um soco. Deixa eu ver, eu quero me. Ai, já desapareceu! Eu não consigo mais! Não quero falar mais com você! Não tá aparecendo mais a cadeira de açúcar com ele! Deixa eu ver o pessoal aqui. O Rafael disse que já me deu a caveira de açúcar, mas não me deu nada. O menininho que não tem. Gente, agora? Vou ter que continuar no episódio que vem. Eu vou pedir caveira de açúcar pra idosa. Não lembro se ela me deu. Acho que não. E você? Você já me deu uma caveira de açúcar nova. Aí tem mais gente aqui, ó. Ela não tem. A Graça de Sá já me deu. Oh, eu posso pedir outra. Vou pedir outra pra ela. Ela já me deu recentemente. Vamos ver. Por favor, me dê uma caveira de açúcar. Não me negue. Vamos ver. Não, não vou te dar a caveira. Ah, cala sua boca. Gente, que coisa chata. Alegrar o dia. Se eu soubesse que ia ser tão assim, tão difícil para conseguir uma caveira, eu nem tinha começado. Lisonjear. Ó, tô com seis, né? Faltam três. Perguntar sobre o dia. Vai, Meg, vamos perguntar aí, vamos conversar. Finge que você tá interessada na vida dela. Isso aqui tudo é um fingimento, né? Até você aí, que eu tô vendo que você tá pedindo, tá fazendo amizade com o pessoal só por causa da cadeira. Não é só a Meg não, gente. Todo mundo é disso. Não apareceu mais. Poxa, não entendo. Cadê a Graça? Graça, preciso. Ai, não apareceu mais. Poxa, e agora? Eu não tô entendendo, gente, por que desaparece assim? Ele não tem. E agora? E você, criança, você tem a caveira de açúcar? Não tem. Tem alguém vindo aqui que tá vendo os pensamentos, mas sumiu? Não sei. A pessoa tinha que ficar. Aqui, ó. Essa tinha a caveira de açúcar, não sei se ela tem mais. Quem é esse menino aqui bonitinho? Deixa eu ver. É, ele é bonitinho. Bonitinho, gente. Ui, você é adolescente? É adolescente. Então não dá. Não dá pra dar em cima. Deixa eu ver se você tem. Ele não tem. Gente, eu vou ter que continuar pegando as caveiras no episódio que vem, viu? Porque eu perdi duas, três chances de conseguir. Quatro, porque o jogo me deu, né? Me trollou. Fingiu que me deu uma caveira, mas não deu. Que triste, mas fazer o quê, né? Tem que rir disso. A veinha sumiu também com as caveiras, né? Então, depois, no próximo episódio, ou eu já vou ter pego todas, ou eu pego com vocês, tá bom? Então, meus amores, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Espero que estejam me acompanhando nessa série e em todas as outras. E até o próximo vídeo. Até amanhã. Tchau!